just let me go. A gente sempre vai enfrentar situações as quais a gente não vai conseguir dominar. Você tem o seu temperamento, a sua forma de ser. Os estudiosos falam, né, o sanguíneo, o colérico, né? Então o melancólico, cada um tem um jeito de ser. A nossa verdadeira luta é contra a possibilidade do pecado. Preste atenção, o pecado não vai invadir a sua vida e dominar você. É você quem vai ceder ao pecado. É por isso que a Bíblia diz assim, cara, enchei-vos do Espírito Santo, busca mais de Deus, porque Ele vai ajudar você a superar essas coisas. Então, se você está bem com Deus, você tem força para vencer as limitações que vão se apresentar a você diariamente. E a gente encontra na Bíblia, né, um texto que fala exatamente isso. Você já ouviu falar, talvez, em Caim e Abel, dois filhos de Adão quando foram expulsos do paraíso. Então, eles foram agradecer a Deus aquilo que eles tinham recebido. Abel, conta depois do Novo Testamento, mas ele ofereceu a Deus o seu melhor. Abel está em Hebreus capítulo 11, a Galeria da Fé. E Abel oferece a Deus o melhor. Caim falou assim, cara, esse alface aqui está muito bom, esse aqui, vou entregar esse aqui que não vai estar muito legal. E deu para Deus, fez de qualquer coisa. Aí ele olha e vê que Deus se agradou daquilo que Abel ofereceu para ele e não daquilo que ele tinha. Ele ficou com raiva, ele ficou com inveja, ele ficou com todos os sentimentos ruins. E Deus sempre nos avisa antes de mandar a sentença. E aí, Gênesis capítulo 4, verso 7, diz assim, se você tivesse feito o que é certo, se você tivesse dado o seu melhor para mim, você estaria sorrindo agora. Mas você agiu mal, e olha só o que diz, e por isso o pecado está na porta, à sua espera. Ele quer dominá-lo, mas você precisa vencer. Sentiu? Essa é uma batalha que você deve lutar realmente, né? Essa é uma batalha que você deve vencer, essa batalha contra o pecado. O diabo vai tentar colocar coisas para você te derrubar, né? Eu falo que o mundo é uma casca de banana, né? Que você tem andando com cuidado para poder fugir delas. Aqui Deus avisa Caim, cara, o teu pecado bate à porta, você precisa fugir dele. Talvez a mesma coisa esteja acontecendo com você. O seu pecado esteja à porta. E esse pense é para abrir os seus olhos, para que você não entre nessa, porque a consequência do pecado não vale a pena. Pode acreditar nisso. Que Deus abençoe a sua vida, se inscreve no canal, dá um joinha e compartilhe o Pense com seus amigos pelo WhatsApp.